da Curuba se agregaram à bacia. Então, nessa atualização, nós somos 27 municípios e temos uma tarefa gigantesca e conjunta, né, para poder enfrentar os desafios aí do nosso rio. Muito bem. Muito bem, nossa querida Ita Porto, que maravilha a gente caminhar nessa linha, nesse conhecimento, nesse caminho do Rio Pajeú. E o nosso querido professor Alberto dizia o seguinte, você até falava aí, a gente conheceu um pouquinho desde a nascente a Foz, e muita gente gera essa dúvida, né, professor Alberto, da nascente a Foz do Rio Pajeú. Bom dia, Ita. Um prazer imenso estar aqui com você, com essa grande experiência, esse grande trabalho que a Diaconia faz em todo o Pajeú e em outros estados e no Nordeste. E muito relevante. Talvez fique melhor esclarecido, Wilson e todos nós da bancada e os ouvintes, depois que a gente falar da importância dessa nova história do Pajeú em favor do meio ambiente, da revitalização do Rio Pajeú, a partir do primeiro comitê da bacia hidrográfica do Pajeú. E justamente, já foi citado por você e outros, o primeiro presidente foi o homem bom de Souza Magalhães, o seu Bonzinho. Então, vai mostrar a diferença antes, né? E a importância antes, e o objetivo antes e depois, que precisa todos conhecerem essa história e essa diferença antes e por que nós estamos celebrando hoje o Dia do Rio Pajeú, né? Que celebramos ontem, começamos ontem essa história, lá em Brejinho, com a Lei Municipal 617/2014, 2024, desculpa aí, ação dos vereadores, juntamente com o Poder Executivo, essa grande história. Portanto, Ita, essa importância do Comitê da Bacia, né, é um desses aspectos importantes, muito embora a gente não possa esquecer as grandes contribuições que vieram antes, agora e principalmente os que estão aderindo, ou seja, trabalhar sobre o meio ambiente é trabalhar sobre uma integração de todas as instituições, das pessoas, do poder público, da mídia, que precisa se unir porque é limpar a nossa casa, como disse o Papa Laudato Si, é preciso cuidar com amor e carinho da nossa casa, e parece que houve uma grande falha, né? Nesse momento do Rio Pajeú. Portanto, são temas, são falas que vai muito além, né? E que a gente vai continuar com esse tema durante esse programa, e vamos ver as perspectivas daqui para frente. Mas a grande questão, depois de ouvir o nosso amigo do meio ambiente, Abraão Filho, né? Ele está tentando ligar para a gente, né? Uhum. Ele vai tentar ligar para a gente. Oi, como é isso? Professor, sim, pode falar, Ita. Eu acho que tem uma informação importante que a gente precisa considerar nesse debate, é que nós temos uma... Nossa abrangência da bacia já é grande, Inverte, né? Com pretinha, então, coloca o microfone para lá, porque está... Para o senhor ficar de frente com a câmera, por favor. São 350 quilômetros, né, da nascente a Foz. Mas nós, microbacia do São Francisco, então o que a gente discute aqui, também discutimos nessa amplitude de Minas Gerais, passando pela Bahia, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, que é Eu vou aproveitar o nosso querido Tiago Magalhães, que está com a gente aqui. A gente falando aqui do Rio Pajeú, falando aqui dessa realidade nossa hoje, Chico, Pretinho, a gente ia lembrando aqui tempos passados, né? Como era o Rio e as condições hoje. Então, Tiago, eu achei que você entrasse nessa pauta aí, trazendo essa questão, você falou da água tão bem, que é um direito de todos, né? Se falar sobre tratamento, a importância do tratamento da água aqui para os mananciais. Só para dar uma pincelada, no caso, o Rio Pajeú, ele nasce lá em Brejinho, né? 353 quilômetros, ele deságua no São Francisco, né? Ele passa por Itapetim, Tuparetama, São José do Egito, Engazeira, Afogado da Engazeira, Carnaíba, Flores, Calumbi, Serra Talhada,
Floresta e Itacurua. É mais ou menos isso que ele percorre. E, por sinal, é um dos maiores dentro de Pernambuco. Só que a questão é como a gente está tratando ele, né? Então, enfim, é complicado. Não é uma coisa que você senta numa mesa e diz, vamos resolver. Não, isso é muito complexo. A extensão dele é muito grande. Tem a questão do esgoto, porque, se eu não me engano, em Pernambuco existe concessão de tratamento de água. Tratamento de água é uma coisa. Tratamento de esgoto é outra coisa. Então, são duas coisas diferentes. Você está falando aí, é realmente só a festa, a comemoração, o debate, né? A apresentação da tese da professora, doutora Fabícia Gomes, sobre a bacia hidrográfica do Pajeú. Passou 5 anos estudando e fez na Universidade Federal de Pernambuco, depois volta e vai apresentar o seu trabalho, a sua pesquisa, a cabeça do Pajeú, né, a nascente do Pajeú, todo o trabalho que ela fez com o povo da região, das comunidades, a sua pesquisa. Né? Então, ela atingiu realmente um ponto importante, principal, que foi uma pesquisa, uma pessoa que nasceu na região, que se criou na região, que estudou, se capacitou para isso e depois vem apresentar propostas e muitas propostas para a revitalização do Rio Pajeú. Então, depois, isso na sexta-feira, no sábado de manhã, nós tivemos esse grande evento lá na Fonte, a bênção, com muitos debates, muitas colocações, muitas homenagens aos amigos do meio ambiente. Foi distribuído, o IHGP distribuiu vários certificados ou títulos para essas pessoas que colaboraram, principalmente os vereadores. É uma instância principal, fundamental, para se começar a se resolver e enfrentar os problemas ambientais, é as câmaras de vereadores. Depois, se eu tiver a oportunidade, eu vou falar aqui um pouco dos vereadores, desde 1997, criando leis para a revitalização do Rio Pajeú. Já pensou? De 97? De 97 até 2007, depois houve algumas contribuições em 2014, mas teve esses iniciadores, né? E, então, chegando, então, falar da comemoração do Dia do Rio Pajeú na cidade de Brejinho, pioneira desse movimento, não dá para falar em tão pouco tempo, né? Portanto, a gente queria entrar na questão do Dia do Rio, como o Abraão citou agora para todos nós, esse dia 13 de setembro, que começou em 97 a formular esse Comitê de Bacia Hidrográfica do Pajeú. Em 2000 foi aprovado pela Assembleia Legislativa, por isso a gente precisa trabalhar integrado com várias instâncias. Né? Depois teve as grandes dificuldades e até chegar a 2010, onde foi criado de verdade, na prática, o comitê, onde se formou essa comissão. Bonzinho Magalhães, conhecido de todos nós, foi o primeiro presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Pajeú, e a partir daí vem várias ações, né? Tanto de anúncio, né, como de denúncias, a partir da função e papel que o Comitê da Bacia tem nesse Rio Pajeú, que Itaporto está dando continuidade a esse trabalho, né? Então, o Dia do Rio Pajeú, essa data 13 de setembro, é importante porque foi o começo de uma grande história do meio ambiente, né? Não começa por aí. Aqui em Serra Talhada começa com o Padre Afonso em 73, mais exatamente em 69, quando ele chega a Serra Talhada. Né? Mas essa que nós estamos debatendo hoje, o Dia do Rio Pajeú, ele vai começar em 2010. Né? Ou seja, antes se discutia problemas locais do Rio Pajeú.
Mas o bonzinho começou a mostrar uma visão. É preciso trabalhar o meio ambiente, se trabalha todos juntos. Ninguém pode limpar sua casa e jogar o lixo para o outro. Perfeito. E sucessivamente. Então, criar essa consciência do pajéuzeiro, do cuidado da sua casa, do não poluir o rio, não poluir as ruas, não poluir os esgotos, como fala muito bem Tiago Magalhães aqui, que está conosco na bancada, essa foi a grande mudança. Então, nós temos motivo suficiente, né? E ninguém conhece o Comitê da Bacia do Pajeú, a história do Comitê da Bacia do Pajeú, as práticas feitas a partir do Homem Bom de Souza Magalhães, do Rio Pajeú. E nós somos historiadores, então temos que debater, de fazer com que a população compreenda que junto com eles, a população conhecendo, a gente pode fazer muita coisa. Jesus Cristo só precisou de 12 apóstolos para transformar o mundo, mas ele trabalhava com o coração das pessoas. E nós queremos começar a trabalhar como Jesus, a partir do coração, do amor que a gente tem por esse rio, por nossa casa. Como é que a gente destrói a nossa própria vida e a vida dos outros? Eu me lembro de Padre Afonso, que ele queria era lutar por todas as vidas, não era só pela vida humana. Entendeu? Então, se você destruir a vida dos animais, você está destruindo a sua própria vida. Então, as plantas. As plantas. Esse programa deu grande contribuição desde que eu cheguei em Seattle em 2008, né? Trabalhando na FAFOP, depois trabalhando na FIS, agora Unifis. E imensos, quantas quantidades que eu vim aqui falar com o Padre Afonso, depois o Padre Afonso foi, a gente continua falando do meio ambiente, do testemunho dele. Então, um arraio que deu uma contribuição imensa, mas para não falar sozinho, vamos compartilhar com quem está nos ouvindo. Sem dúvida. Sem dúvida. Oi, Wilson. Sim, pois não, Chico. Ivanilda, lá da floresta. Ivanilda ou Ivanilda? Ivanilda. Ivanilda. Ela diz aqui, em nome da nossa presidente do comitê, Aita Porto, e da minha querida amiga Valquíria, eu quero saudar todos os presentes. Bom dia, um excelente programa. A graça é a Ivanilda, né, que está com a gente, sintonizada no Sabores de Vida. Essa pauta importante, Tiago, e a gente vem observando a importância do Rio Pajeú e como o Rio Pajeú tem sido destratado, né, de alguma forma, pela população, pelas pessoas. Né? Esse rio que está aí justamente abandonado, e ela falava de Serra Talhada, que poderia ser, né, chamar essa pauta de responsabilidade com em relação aos esgotos, o esgoto aqui da nossa região também. Pronto, vamos lá. Eu sou um pouco mais técnico. Para cada R$1 que você gasta, eu não vou dizer gasta, investe. Para cada R$1 que você investe em saneamento, você economiza 23 em saúde. Você economiza R$23 em saúde. Então, assim, pode ser pesado o que eu vou falar, mas eu acredito que obra de saneamento não dá voto. Por quê? Você, por exemplo, para fazer o saneamento aqui de Serra Talhada, para você fazer uma estação de saneamento aqui, uma estação de tratamento de esgoto, pelo que eu vi no último projeto, você vai gastar 920 milhões de reais. É muito dinheiro. E sabe qual é o problema? Está tudo enterrado. Você vai enterrar 920 milhões de reais de cano, de tubulação, de bomba e por aí vai. Imagina, aí você prefere botar uma estátua de Lampião, nada contra, em cima de uma serra. Quando passa uma pessoa, ela vai dizer, nossa, que estátua, que coisa linda. Que cartão postal, mas a tubulação está toda enterrada e ninguém está vendo. Então esse é o grande problema. E o que é importante, né? Conscientização, você prefere o quê? Ter uma estátua, você prefere ter um monumento, uma coisa que você vai gastar um faraônico, ou você ter uma qualidade de vida? Então assim, chama mais atenção, tá entendendo? Então esse é o problema. E você vai, por exemplo, tratamento de água, como eu disse, é uma coisa, tratamento de esgoto é outra coisa. Você vai ter um manancial. Você tem lá, por exemplo, você passa lá, tá o açude. Hoje Serra Talhada é abastecida por dois mananciais. A gente tem o açude Cachoeira 2, com 21 milhões, e a gente vai buscar água no São Francisco, que é 120 quilômetros de Serra Talhada. Então a gente vai buscar água a 120 quilômetros de Serra Talhada. Quando chega essa água aqui, você vai ter que dar um tratamento nela. Você não pode colocar água bruta, que a gente chama de água bruta, que é do jeito que está no manancial. A gente vai ter que adicionar sulfato de alumínio, vai ter que adicionar cloro, porque o sulfato é o agente coagulante. Você vai passar por decantação, você vai passar por filtração, você vai adicionar o sanitizante, que é o cloro, porque bactéria não morre afogada.
Eu nunca vi uma bactéria morrer afogada. Então você tem que colocar o agente sanitizante. É, você às vezes passa, por exemplo, passa num agente de saúde e aí diz, ó, coloque esse cloro dentro dessa caixa d'água, dessa cisterna. Ok, mas aí é onde eu falo e volto e toco. A educação ambiental. Você pega um caminhão pipa e enche de água de um barreiro qualquer e joga cloro. Às vezes prejudica mais do que ajuda. Perfeito. Por quê? Porque o processo para tratamento de água, ele tem que ser completo. Ele tem que ser decantação, filtração e desinfecção. E simples, né, Tiago? E simples. Se você colocar o cloro diretamente no material, o que é que o cloro vai fazer? Ele vai oxidar metais. E quando ele oxidar metais, ele vai oxidar também matéria orgânica, decomposição. Então, tudo aquilo que você coloca num processo de tratamento de água, você tem que retirar. Então, você vai estar bebendo metal oxidado e bactéria morta. Então, o processo tem que ser completo. Nada pode ser pela metade. É igual também quando você vai fazer a questão da estação de tratamento de esgoto. O esgoto vai entrar lá em natura. Você vai passar por gradagem para poder separar o tamanho dos materiais que o povo aqui joga, papel higiênico, cabelo, plástico, todo tipo de porcaria dentro do vaso sanitário. E essas grades, elas vão tirar o tamanho da granulometria dos materiais que estão descartados. E aí vai para a lagoa de sedimentação para poder tirar o lodo. E, inclusive, o lodo serve até para bater tijolo. Nada se perde. Aí, Chico. Mas aqui a gente joga tudo no Pajeú, porque é mais fácil. E empurra para a nova geração. Então, me pergunta, até quando vai? Um abraço a Ita também, Ita Porto. Está com a gente, que ela é presidente do comitê. Opa, da bacia hidrográfica do Pajeú. Do Rio Pajeú. É isso aí. Sinta a bancada aqui. A nossa querida Ita Porto, presidente do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Pajeú, né, e faz parte da diaconia. Também o nosso querido Tiago Magalhães, professor Alberto, do Instituto Histórico e Geográfico do Pajeú,